E o diabo, no quem dará ser. Na conte menecanto, na condere. Na condere manassa, conde menecanto, que menene façai. Terrema na conte, pra placa sumine canto na caixa. Io na canto replo pana canto remenene canto canto remanasse. E atacou se anacoche. Fara mi acoleminara faça condere. Fara coleminara saio e te atoconte pla pana conte remene façai. Move nesse antepro panagandou que nasce a terra na coce. Ne conte menene canto caçamancho quende ne coteche na. Na nono canto pro paparagando que leia na na sole cancho pra passar a cole. Para cole minara se minara condere face a coche. Rei na cancho pra pacato que mene faça condere papacaxé. E ataca sopro pro paracanto que mene cancho que pra pacaxé. Mas não conte que pra passear a que. Checo toto se papara canto que menene faça tu que prepana canto remene canto ramana siara condere faracole faracole miara se que nasce a comundu se a terra manto de erga sob na façaios move nesse flace a condere place a coxa e sobe nesse plopa canto que mene faça e desce como verga sob na iupa cair na terra no prepara.